Olá, boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos a mais um encontro online da Japan House São Paulo. Meu nome é Miyuki Teruya e sou supervisora cultural da Japan House São Paulo. Esta noite teremos o prazer de conversar diretamente do Japão com o crítico de arte japonês Ryo Sawayama, que vai dar uma palestra a respeito do conceito Yonobi. Cunhado pelo filósofo japonês Soetsu Yanagi, esse conceito exalta a beleza no ordinário e a percepção do valor da simplicidade em objetos utilitários do cotidiano. Esse conceito está presente no trabalho da artista japonesa Yuko Mori, que está em cartaz na exposição Parade, um pingo pingando, uma conta, um conto, na Japan. House São Paulo, desde 31 de agosto. É, gostaria de apresentar então o nosso convidado, é, Ryosawa Yama. Ele é crítico de arte, nascido em 1982, na província de Okayama. É, ele também é mestre pela Universidade de Artes no Sashino, Escola de Arte e Design. Ele é também coautor e autor de títulos relacionados à arte. Bem, antes de começarmos a palestra, gostaria de lembrar que vocês podem interagir no nosso chat e enviar perguntas que serão respondidas ao final da live. A nossa produção vai deixar também no chat uma pesquisa. Pedimos a todos a colaboração, pois para nós aqui da Japan House em São Paulo, é muito importante ter o feedback de vocês para a construção da nossa programação online. Essa live também conta com recursos de acessibilidade. Bem, agora eu vou passar então a palavra para o Urío, que está lá no Japão. Bom dia, Urío. Obrigada por acordar tão cedo hoje para conversar com a gente aqui no Brasil. Então vamos começar. O meu nome é Urío Sawayama e eu sou crítico de arte japonesa. Recebi o convite para falar hoje sobre o conceito de yonobi, é, ou seja, a beleza nos objetos do cotidiano, visto através do movimento Minguei de Soetsu Yanagi, fazendo uma conexão é, com a exposição da Yukomori na Japan House São Paulo. Então vamos ao próximo slide. Obrigado. Então, hoje eu vou falar sobre o Yonobi, a beleza nos objetos do cotidiano. E esse foi o convite que eu recebi, fazendo, e eu vou hoje fazer algumas conexões do trabalho do Soetsu Yanagi com o trabalho da Yukomori. No movimento minguei, o Yanagi deu ênfase, a né, potência dos objetos cotidianos, e a partir daí foi desenvolvendo um pensamento que é ao mesmo tempo filosófico e prático. Próximo slide. Foi em 1914 que pela primeira vez o Yanagi abriu seus olhos né, para a arte popular, que em japonês se diz kogei. É feita as por pessoas anônimas. E dentro da história da arte, foi também em 1914 em que foi apresentada a primeira obra Ready Made de Marcel Duchamp, que é uma obra chamada Porta-Garrafas. Isso quer dizer que o Yanagi e o Duchamp descobriram os objetos cotidianos no mesmo ano. Mas isso não é uma mera coincidência, porque o movimento Minguei do Yanagi tinha mesmo esse caráter global. Bom, eu nem preciso mencionar que Dushan é uma das grandes referências de Ukomori, e isso fica realmente muito claro. É por isso, eu acredito, que podemos também atribuir o mesmo posto de referência para Soetsu Yanagi. Entre a Mori e o Yanagi, é possível perceber uma relação muito ressonante no campo do pensamento. A partir do cruzamento do que é natural com o que é artificial, os dois captam a alma presente nos obje objetos, fazendo com que esses objetos percebam seu novo estágio de existência, estimulando-os a atuarem dentro dessa nova realidade. Conseguimos ver, então, o quanto esses objetos eram, até então, existências oprimidas pelo mundo secular dos humanos. Percebemos agora como a arte pode libertar os objetos dessa opressão. O Yanagi também notou que, por trás da arte popular japonesa, né, do kogei, existe uma natureza gigantesca que extrapola a sociedade humana. E ele também explicou que o Minge, no Minguei os objetos estão conectados com os espíritos. Então, ele tentou ouvir a voz da alma que se aloja dentro desses objetos. Próximo, por favor. Bom, aqui vocês podem ver algumas das obras que são chamadas de Minguei. Bom, o movimento Minguei é um pensamento, um movimento cultural e plástico liderado pelo pensador Soetsu Yanagi. O começo de tudo foi a amizade entre Yanagi e os artistas Kanjiro Kawai, é, Shoji Hamada, Kenkichi Tomimoto e o inglês Bernard Leach. Minguei é um neologismo que junta as palavras arte e povo. Esse termo foi criado em 1925 pelo ceramista Shoji Hamada, é, pelo Kandiro Kawai e o próprio Yanagi, é, como forma de dar uma nomenclatura genérica para a coleção de objetos que eles possuem. Num sentido bem restrito, trata-se de objetos, utensílios e ferramentas produzidas por artesãos anônimos e que são utilizados pelo povo no dia a dia. Próximo slide, por favor. Então, quando nós falamos de Minguei, antes da descoberta do Minguei, Yanagi trabalhava na divulgação do movimento pós-impressionista em pesquisa sobre o poeta inglês William Blake. Mas, em 1914, a vida do Yanagi passou por uma grande mudança. Realmente é um ano muito importante para o movimento Minguei. Eu estou mostrando para vocês o slide, que tem uma foto aqui bem no meio de um vaso. Noritaka Asakawa, que foi um professor do ensino fundamental e aspirante a, a escultor que vivia na Coreia, veio ao Japão para ver uma obra do Rodin que uh, Yanagi tinha na casa dele. E Asakawa, no momento em que foi ao Japão, trouxe de presente uma peça de cer cerâmica coreana que é chamada de Richo Sometsuke Akikusa Momentoritsubo, que é uma jarra com uma pintura azul ligada à dinastia coreana de Joseon. E o Yanagi, quando ele viu esse vaso, ele se impressionou com o presente, realmente. E isso despertou o seu interesse pela beleza né, da arte popular coreana, e juntamente com os irmãos Asakawa, ele começou a colecionar e divulgar esses objetos que são uh, da Coreia. Oh, oh. Na época, as, ce as cerâmicas da dinastia coreana de Goryeo. Com forte influência chinesa, eram as mais valorizadas, mas Yanagi apreciava mais essa beleza singela da cerâmica de Joseon, que transmitia a singularidade e o espírito independente do povo coreano. Yanagi expandiu seu interesse também para a arte de Okinawa e também do povo Ainu, também para o tecido de tamba, para as cadeiras Windsor e as cerâmicas slipware da Inglaterra sempre realmente apreciando a beleza do que é popular. O fato... Deixe-me explicar, então, sobre esse vaso. O fato desse vaso coreano ter despertado o interesse de Yanagi pela arte popular traz um significado muito importante. E por que isso? Esse mesmo vaso, muito provavelmente, era uma garrafa de bebida alcoólica em formato de cabaça. Ou seja, esse vaso se tornou um vaso porque o gargalo da garrafa foi cortado. Então, foi deixado apenas a parte de baixo da garrafa. É possível, então, que o formato original, mais complexo, da garrafa não, realmente não causasse tanta admiração em Anagi. Ou seja, esse vaso que um dia foi uma garrafa acabou representando algo que Anagi cita repetidamente como característica do minguei: a beleza na imperfeição. Além do conceito da beleza na imperfeição, Yanagi usou vários termos que se opunham à percepção moderna da arte individualista. Então, espírito vazio, a beleza da saúde, peças de qualidade inferior, ou de utilidade, trabalho manual. Então Através da arte criada pelo povo para o povo, que a passa a identificar elementos espirituais e algumas verdades religiosas. Próximo, por favor. E depois disso, a partir desse contato, Yanagi passou a colecionar essas peças de artesanato coreano com os irmãos Asakawa. E em 1924 criou o Museu de Arte Popular da Coreia, no Palácio de Gyeongseong, que fica em Seul. E, para divulgar essas ideias, o grupo criou em 1931 a revista Kogi. Em 1934, criou a Associação Japonesa de Minguei. Em 36, aqui está na foto, ele inaugurou o Museu Japonês de Arte Minguei em Tóquio, e para colecionar e para divulgar o Minguei, na região de Komaba, em Tóquio. E em paralelo, Yanagi produziu inúmeros textos relacionados à arte popular japonesa. O movimento Minguei se desenvolveu através dos textos, das coleções, dos museus e do trabalho dos próprios artesãos. Então, o Minguei, de uma forma, foi um movimento que sequer existiria sem os textos de Yanagi. A minha apresentação de hoje está relacionada com esses temas. Essa palestra não será uma introdução abrangente sobre o movimento Mingei. Porque eu quero direcionar a atenção de vocês para os meus estudos sobre os textos produzidos por Yanagi. Já deixo registrado aqui que o movimento minguei era ao mesmo tempo um acontecimento retórico que também aconteceu nos textos de Yanagi. Próximo slide, por favor. Hoje, tendo como objetivo apresentar o movimento minguei, quero abordar o conceito por trás da palavra ketsugou. Que aqui traduzimos como combinação ou junção, e que é frequentemente utilizado nos textos de Yanagi. E partindo dessa perspectiva, quero refletir sobre os textos de Yanagi. Principalmente, no livro de 1928, O Caminho da Arte Popular Japonesa, esse termo aparece inúmeras vezes, mas por alguma razão, os pesquisadores nunca deram muita atenção para essa palavra. Quando falamos do movimento Minguei de Yanagi, a palavra-chave mais conhecida é Yonobi, que literalmente significa a beleza na utilidade, que é inclusive o título deste evento. Aqui Yanagi se opõe à inutilidade das belas artes, enxergando o valor estético nos objetos práticos e úteis do cotidiano. Yonobi é sobre essa beleza que habita os artigos de uso diário. Mas na última revista de arte Geijutsu Shincho, que saiu esse mês, existe um pesquisador chamado Takao Takagi que fez uh, um apontamento. Ele comentou que em toda a literatura de Yanagi, inclusive nas cartas dele, em nenhum momento aparece o termo Yonobi. Yo e eu acho... Que destacar isso é muito importante. Existe um motivo, claro, pela qual esse termo, pelo qual esse termo não aparece nos textos de Anagi. O foco de Anagi não era a beleza do que é útil, mas sim a combinação, muitas vezes inesperada do útil com belo. Quando falamos a beleza do que é útil, essa conexão fica muito evidente, evidente demais. E nós sabemos que o trecho do texto do Yanagi que originou o termo é sobre a conexão ou junção do útil e do belo. Para quem não fala japonês, ao invés de yonobi é yotobi. Assim, na teoria de Yanagi, o movimento minguei trabalha intencionalmente essa percepção estética. Onde, tradicionalmente, essa percepção estética não existe. Provavelmente, essa ideia foi um grande choque para os leitores da época. E nós precisamos ter em mente que o movimento Minguei aconteceu paralelamente ao surrealismo, ao Mavo do, da década de 20, à a modernologia, a modernologia de Conwajiro movimentos de vanguarda. E assim, historicamente, o tio belo nunca tinham sido conectados, mas na verdade elas se combinam e se juntam. Dessa forma, aqui o que combina o útil belo é Kogei. Isso é arte popular, nas palavras de Yanagi. Yanagi escreveu o seguinte: Busco explicar que é nos diversos utensílios em que o útil e o belo se combinam de forma mais intensa, onde está presente a expressão mais sã da beleza da arte popular. A beleza da arte popular é inviável sem a sua comunhão com a utilidade. Se há de haver aqui a inauguração da beleza, são os objetos de bem que todos utilizamos a cada dia, os utensílios comuns e os bens baratos são produzidos em profusão. Então, falamos aqui da utilidade e a beleza. São noções originalmente afastadas. Mas é exatamente por isso que, quando se conectam, elas se juntam de forma muito intensa. Essa noção possui uma contemporaneidade com o movimento surrealista que estava em curso na mesma época. E, por exemplo, o francês André Breton. Criou o surrealismo a partir da fusão da realidade com o sonho. E o Breton recebeu uma grande influência da dialética de Hegel. Breton também percebeu a beleza que existe na dialética, em que os opostos estão fortemente conectados. Diante desse tipo de uma relação confrontacional, Breton disse que a beleza deve ser algo convulsivo, agitado. E isso, com certeza, estava relacionado ao exercício de amplitude que é gerado pela dialética. No próprio argumento de Yanagi, essa beleza convulsiva e a junção de elementos distantes são muito enfatizados. Próximo, por favor. Seguindo yo... o argumento de Yanagi, para além do yo, que é a utilidade, existem diversas outras palavras-chave. A arte popular é formada por objetos ordinários, baratos, produzidos aos montes, medíocres, que são re... objetos grosseiros, simples mesmo. Eu vou destacar aqui nesse slide algumas palavras. E todos esses conceitos foram situados né, realmente em um eixo antagônico ao das belas artes. Por exemplo. Quando nós falamos uh, do, da arte, belas artes, você tem o um artista. Do outro lado, no Colgay, você tem o um artesão. Se você tem um trabalho assinado numa arte da Belas Artes, do outro lado você tem o um anônimo. Se você tem o um consciente, do outro lado você tem o um espírito vazio e imersivo. Algo que é valioso em oposição à produção em massa. Algo individual, genial, talentoso, em contraponto com o que é a pessoa comum, é, o que não estudou, por exemplo. O Belas Artes não é para ser usado, né, apenas apreciado. Enquanto o colgay é utilizado, né, tem utilidade. Por um lado, você tem a técnica, por outro, o que é simples, o singelo, você tem o que é luxuoso e o que é modesto, frugal, sem sofisticação. Você tem algo que é institucional, de um, la um lado, que tem uso do governo, e, por outro lado, você tem algo que é do povo, que é usado pelo povo. Por um lado, você tem algo que é muito habilidoso. E por outro lado, você tem algo sem habilidade, com a baixa qualidade. Por um outro lado, você tem o criativo e o Minguei, né, o Kogei, ele é um trabalho, ele é mão na massa. A arte é algo extraordinário, enquanto o Kogei é algo comum. A arte das belas artes é caro, enquanto o Kogei é barato. O Yanagi fez todas essas contraposições. Próximo slide, por favor. É claro, então, que todo o argumento de Yanagi é uma oposição às belas artes e a objetos de arte considerados nobres. Esses conceitos, até então, eram excluídos do campo da beleza, eram oprimidos. A estratégia do texto do Yanagi visava ressuscitar a junção entre a beleza e esses conceitos oprimidos. E mais do que isso, a arte popular foi um receptáculo, um recipiente para unir os conceitos fundamentais e a noção de beleza, fazendo com que ressuscitassem tal e qual Cristo. Repito, né? Então é justamente por serem noções tradicionalmente afastadas da beleza que quando se encontram, elas se conectam de uma forma muito poderosa. Então, o Yanagi, ele tem no texto dele, entre o encontro né, da beleza e dos elementos oprimidos, um trabalho cooperativo entre eles. E foi um movimento de resistência em prol desses conceitos. E realmente o Yanagi procurou otorgar né, a ideologia da resistência a conceitos abstratos. Então, é preciso destacar que, assim como na relação entre a utilidade e a beleza... Todos os conceitos-chave que apareceram no movimento minguei nunca tinham sido conectados ao que é belo. Esses conceitos sempre estiveram presos em suas características próprias. O minguei foi, então, um movimento que provou ser possível a combinação desses elementos oprimidos com a beleza. E revigorar esses elementos foi a meta do movimento minguei. E exatamente por serem oprimidos, eles carregam um poder de choque, de impacto. Então podemos dizer que esses elementos possuem uma beleza convulsiva. A retórica que possibilitou tudo isso está no conceito de combinação, junção, que é o ketsugō. Inclusive porque a palavra minguei, ela já nasce como o neologismo, que é a combinação de, né, a junção das palavras povo e arte em japonês. Então a arte popular é vista como um receptáculo, um recipiente que combina diversos elementos. Próximo slide, por favor. A importância dessa ideia de Anag está no fato de que para ele a beleza está nos objetos ordinários, sem graça, baratos, que não foram produzidos com o objetivo de serem bonitos. Paradoxalmente, é justamente por isso que esses objetos se conectam com o belo. Esse é o paradoxo da beleza presente no movimento Minguei. A beleza, como uma definição ativa e meta a ser alcançada, é inerentemente inatingível. O texto de Yanagi reitera de uma forma obsessiva um número incalculável de conceitos de beleza, justamente porque trata-se de uma noção que jamais poderá ser definida e nem capturada com precisão. O Yanagi fala o seguinte: afinal, na arte popular, a beleza é gerada apenas na sua utilidade. O mistério da beleza na arte popular está na sua utilidade e em nenhum outro aspecto. A adaptação à utilidade e a adaptação à beleza acontecem simultaneamente na arte popular. Não há de existir no universo da arte popular um monstro chamado apenas beleza. Não é possível ter apenas beleza. A utilidade e a beleza estão combinadas na arte popular. E o antagonismo que existe entre esses dois elementos é anulado no momento em que ambos se materializam simultaneamente. Nesse contexto, Yanagi se opõe à apresentação da beleza como uma entidade em si, uma entidade ativa. Ele diz que isso não é possível. Para ele, o único momento em que é possível apresentar a beleza em sua forma ativa é quando acontece a junção dos diversos conceitos que nunca tinham sido, sido conectados à beleza e que permite o anulamento do antagonismo que existe entre eles. Yanagi disse que isso é o yo sokubi, que a beleza e a utilidade são como frente e verso de uma mesma moeda e são indissociáveis. A beleza é capturada pela primeira vez quando acontece uma combinação convulsiva com o que se opõe a ela. Pois é nesse momento em que o antagonismo é anulado. Próximo slide, por favor. Em 1914, Yanagi publicou William Blake. O primeiro estudo mais sério, mais é, original sobre William Blake, escrito no Japão. É, no momento de relatar a arte coreana, Yanagi usou o conceito que em japonês se diz fugi, que extraiu das pesquisas do William Blake. Fugi significa aparenta ser dois, mas na verdade é apenas um. Por exemplo, céu e inferno, que mutualmente se opõem, na verdade é uma coisa só. Então o que parece ser bipolar, na verdade tem apenas um polo. É, na coleção de poemas "O casamento e céu, o casamento do céu e do inferno, o casamento significa combinação, junção". Trata-se da unificação dialética de coisas antagônicas, onde vemos uma crítica clara ao dualismo. Segundo Blake, não existe progresso sem conflito e que o nosso verdadeiro amigo é a confrontação. Dessa forma, esses elementos oprimidos demonstraram resistência e combinam-se fortemente com a beleza para assim superar a dinâmica conflitante que existe entre eles. Então, Minguei estava inserido no processo de recuperação dos direitos desses elementos oprimidos. Por isso, a arte popular, na visão de Yanagi, é a seguinte: a arte popular age, sim, como seu próprio defensor, mas, mais que isso, através da sua relação com a beleza, é que ele recupera o direito dos elementos até então oprimidos. Minguei é por assim dizer a própria conexão do céu com o inferno o mesmo espaço onde as propriedades acabam desfeitas então Yanagi reconhece que o minguei tem um lugar de tem um lugar de salvação então próximo por favor O Blake eh, negou a existência do dualismo entre corpo e espírito e rejeitou a ideia de que a carne e a alma são coisas distintas, separadas. Eh, na visão dele, o objeto e a alma são inseparáveis, dado que o corpo físico, espiritual e sentimental é uma coisa só. O mesmo raciocínio para espírito, corpo, etc. Então, bem e mal, céu e inferno, Deus e humano, espírito, corpo, tudo isso tem esse mesmo raciocínio. A arte de Blake visava eliminar esses antagonismos que, que segundo a Bíblia, existiam. Dado isso, pode-se afirmar que a Nagy herdou esses pensamentos de Blake. E isso é algo que eu acho que a gente pode afirmar. E no pensamento de Blake, se o espírito e a carne são uma coisa só, o corpo é a materialização da alma, a combinação do físico com o espiritual. Esse pensamento é claramente reconhecido nos textos sobre Minguei, é, de Yanagi, com certeza. Exatamente porque Yanagi destacou que nas peças de arte popular, que são objetos físicos, existe uma espiritualidade, uma alma que habita esses objetos. Trata-se da junção, ou seja, do casamento entre o físico e o espiritual. Para Yanagi, a arte popular é o local em que acontece o encontro inesperado, a união entre objeto e alma, o físico e o espiritual. Dessa forma, o Minguei foi um movimento que buscou superar confrontos como o da subjetividade do espírito versus a objetividade existencial e material. Então, nas palavras de Anagi, é certo que a arte popular chamará grande atenção do meio acadêmico no futuro, porque é um fenômeno cultural que uniu o espírito e a matéria. Foram palavras de Anagi. Quer dizer que existe essa combinação. Próximo slide, por favor. Yanak teve como professor o filósofo budista Daisetsu Suzuki, que lhe ensinou muito sobre o teólogo alemão Mestre Eckhart. Daisetsu pensava que os conceitos de nada e vazio citados por Eckhart eram muito próximos do pensamento zen budista. Para Eckhart, o ápice da virtude é a emancipação, ou nirvana. É o abandono de todos os atributos e propriedades para virar o receptáculo de Deus. Então, apesar da origem cristã de Eckhart, o pensamento dele se aproxima de conceitos budistas, como a imparcialidade e o desprendimento. Próximo slide, por favor. É, então, aqui vemos que existe muita coisa em comum com Yanagi. Então nós vemos que Yanagi acreditava que atrás da extinção, do apagamento do ego, a alma sai do corpo do artesão, fazendo com que o objeto e o sujeito se fundissem. Por exemplo, entoar o nome de Buda várias vezes, ou girar a rodana da máquina, ou pintar, Inúmeras vezes o va os vasos, tudo representava uma coisa só, esse esvaziar do ego. É tudo parte de um processo onde o sujeito se esvazia. Yanagi chamou isso de Tarikido, o caminho do conhecimento divino. Repetindo, no pensamento de Yanagi, o termo combinação. Não se restringe à conexão dos elementos conflitantes, mas ele é importante também porque ele consegue extinguir a própria dinâmica do conflito. Nos anos finais de sua vida, Yanagi aborda repetidamente um esquema de resolução dos conflitos dentro dos conceitos da estética budista. O ponto comum e primordial de todos os seus trabalhos relacionados à estética religiosa, é a exa exaustiva defesa do monismo, do princípio único e fundamental. Em seu livro, ele diz, não há o que se opõe à natureza do que é supremo, absoluto. Considerando a natureza de Buda, tudo que existe é puro, não existe o feio e o belo. Então, Minguei foi o movimento... Que combinou elementos bipolares, apegando, apagando os antagonismos existentes. E foi o um movimento que Yanagi chamou de Fuji. Fuji aparenta ser dois, mas na verdade é apenas um. O movimento Mingue almejou o que seria esse ser apenas um. E nos textos de Anag, a palavra combinação aparece incontáveis incontáveis vez, vezes. Humanidade e é natureza, espiritual e físico, bem e mal, pobreza e riqueza, egoísmo e altruísmo, inimigo e aliado, etc. Tudo que é antagônico na terra, tudo que é hostil, heterogêneo, se reconcilia. E seus atributos são eliminados. Assim, trocam de posição entre eles. Isso é Minguei para Yanagi. O que abre todas as possibilidades... Né? Então, existe essa questão que ainda continua em aberto, por que Yanagi falava da arte popular como uma questão religiosa? Mas eu acredito que essa explanação deixou a discussão um pouco mais clara. Então, a partir desses fundamentos, que Yanagi chama Kogedei, de reino de Deus. No Evangelho de Mateus, capítulo 20, versículo 16, Cristo fala que no reino de Deus os últimos serão os primeiros e os primeiros serão os últimos. Nesse reino, o passado, o futuro, as classes sociais se desintegram e a ordem também muda. Assim, para Yanagi, o artesanato popular representava uma virada na ordem hierárquica vigente. Próximo slide, por favor. É, esse slide, na verdade. É o slide que eu tinha conversado, falado anteriormente. Pode passar para frente, por favor. Slide de número 16. Então, como resultado, a força dinâmica das combinações e das junções possibilitaram a existência de uma unidade comunitária, amarrada e conectada de forma equilibrada. Na verdade, dentro dos textos de Yanagi, o termo combinação, ketsugou, acaba assumindo dois papéis distintos. E assim, curiosamente, na metade final do livro, O Caminho da Arte Popular, esse mesmo termo passa a incorporar um significado substancial, concreto e ativo. Yanagi reconheceu o movimento Arts and Crafts de William Morris como uma das, fo uma das fontes do movimento minguei. Morris é, não apreciava as peças produzidas por Morris, mas apoiava a forma de pensar. Morris organizou um movimento baseado no modelo de produção das artes populares dentro da sociedade produtiva e isso remetia às guildas da era medieval. Assim, Yanagi é, apoiou muito as ideias de Morris. Então, Yanagi falou que devemos rumar para o um mundo de combinações, avançar para uma sociedade é, o pensamento de nossos irmãos seja fortemente preservado. Então nós temos que rumar para o um mundo de combinações, avançar para uma sociedade onde o pensamento de nossos irmãos seja preservado, e chamamos essa sociedade de uma associação religiosa. Também nas palavras de Amag, se o caminho do indivíduo não for uma avenida que o direcione para o belo, possivelmente a estrada nos levará novamente à religiosidade, um mundo de colaboração, um mundo de combinações e vínculos, um mundo de compartilhamento. Até então, o termo combinação, junção, exercia um papel mediador nos textos de Anag. Mas no meio da argumentação, subitamente ele começa a agir como um sujeito, como se tivesse consciência própria. No fim, a palavra combinação, que conecta diversos elementos, passa a carregar também, uh, assumir significados como associação, coletividade. Então, é como se o AND, em inglês, passasse a ter função. É, não somente de mediação, mas passasse a agir de forma autônoma. Então, isso incorpora todos os elementos de produção em massa. Então ele passa a incorporar o mesmo status. Então é como se um shogun que tinha um papel de comando passasse para a linha de frente de batalha. Então, Ketsugou, essa palavra de combinação, passa a ter essa, esse novo significado. Realmente parece um salto brusco de raciocínio, como se no inglês a conjunção and, que está até então, né? tinha até então a função de mediação, passa a agir de forma autônoma. É Como eu já falei, o Yanag criticava todo tipo de dualidade, e para fundamentar essa crítica, ele combinava, ele juntava os elementos. Próximo, por favor. Então, o que isso quer dizer? O Yanagi dizia que a arte popular não pode existir sem combinação. Ele já deixa incorporado um duplo sentido nesse, nesse posicionamento: ou seja,. Primeiro, a arte popular não existe sem a dinâmica da combinação que amarra conceitos e elementos diretamente, ao mesmo tempo que, número dois, a arte popular só se concretiza através da colaboração dos vínculos e da coletividade criada entre as pessoas. Ou seja,. Antes mesmo de ressaltar a coletividade, a religiosidade e as relações entre as pessoas, Yanagi apresentava a cooperação entre os diferentes conceitos através da palavra combinação, junção, que é a palavra ketsugo. Portanto, o movimento minguei, antes da conexão entre artesãos, é, enfim acontece na é, é, toda essa conexão acontece na escrita de Anagi, permitindo que conceitos como útil, espírit, espírito vazio, baixa qualidade, inacabado, medíocre, simples, se encontrem através do popular e do belo, criando uma agregação de conceitos que é também chamada de combinação, que é o ketsugō. Então é como se tudo ficasse junto. Ou seja, existe uma. Dentro do conceito, existe, então, toda essa conexão. O que, que acontece nesse momento? Não é algo no nível das pessoas, é algo no nível do texto. Então, é possível falar de do um do movimento minguei no texto. Porque o que vemos aqui é algo como uma guilda de conceitos. Por isso, é um erro pensar no movimento minguei apenas no campo da realidade, onde ela de fato aconteceu. O movimento minguei foi antes, e além disso. Um movimento retórico nascido dentro dos textos de Soetsu Yanagi. Nesse, é, nesses textos, ele literalmente movimentou, combinou, uniu e agrupou conceitos, virando e revirando seus sentidos tradicionais, sempre de forma intencional. O movimento Minguei foi então promovido eh, dentro dessa retórica das combinações, ou mesmo através da força da atração causada pela dupla função adquirida por esse termo. Yanagi chamou isso de a beleza das combinações, e foi a partir daí que ele pensou no caminho da arte popular. encerro assim a minha palestra agradeço muito a atenção de vocês é, eu acho que deu para a gente perceber o quão complexo é esse conceito né do, do Yonobi é, do que foi o movimento Minguei no Japão e também a relação que os japoneses têm ainda hoje com a arte popular né? É, temos aqui algumas perguntas do, do nosso público eu vou ler né, é, primeiro a pergunta da Gabriela ela pergunta ela comenta né, no Japão existe uma grande valorização do artesanato local né, artesanato de cada província é, o movimento minguei contribuiu de alguma forma para isso. Sim, com certeza. Quando nós pensamos no movimento minguei é, do Soetsu Yanagi, é, eu falei né, agora que tem esse aspecto duplo. Você tem é, todas essas peças que são antigas e que são ainda reproduzidas hoje. E um outro ponto que é importante para ele é o seguinte: na época do Yanagi, tinha vários mingueis que também estavam sendo reproduzidos pelas pessoas locais. E por conta desse aspecto, a palavra minguei se difundiu. E em cada local, em cada região em que se era produzido um coguei específico, por conta do movimento dele, tudo, todas essas produções foram destacadas e chamaram cada vez mais a atenção das pessoas, exatamente por conta do movimento. E quando nós falamos de cada região, dessa regionalidade, eu acho que existe uma, uma crise muito grande, que a gente precisa cada vez mais proteger esse, esses arte, essa arte popular, porque eu acho que ela está é, realmente em um risco né, de desaparecer. E o Soetsu Yanagi, ele fez, deu esse primeiro passo para protegermos a arte popular regional. Realmente é uma característica bem marcante né, que a gente percebe no Japão. E realmente é, que bom que, né, que houve esse movimento do, do Yanagi. Né? É, temos mais uma pergunta do Vinícius. É, ele comenta né, que talvez a pergunta dele tenha alguma relação com a da Gabriela. Ele está perguntando para a gente. Você acha que o movimento Minguei ajudou a construir uma ideia de identidade cultural japonesa? Sim, com certeza. Quando nós pensamos no Yanagi, ele não trabalhou apenas com os Mingues, né, com a arte popular do Japão. Ele trabalhou com a arte popular, por exemplo, de Taiwan e também de Coreia. E de outras regiões que, na época, eram pouco conhecidas também pelos japoneses, como Okinawa, e também ah, do, do povo Aino. Então, ele com certeza teve um, um impacto muito importante. Em cada região, o Yanagi falava assim: que em cada região existe uma beleza específica. E por que isso? Porque em cada região existe uma natureza específica e existe uma população específica. Isso faz com que, em cada região, surgisse, claro, uma arte popular diferente, uma arte popular específica. Então, o movimento minguei do Yanagi não destacou apenas a, a cultura que a gente já conhecia do Japão tem a cultura de Okinawa, de Ainu, de Taiwan e também da Coreia. Então por isso que é muito importante ter todas essas conexões. Então o Mingei de Yanagi realmente destacou o que é essa beleza específica da cultura japonesa, essa identidade cultural japonesa, mas ao mesmo tempo ele tem esse internacionalismo, ele tem essa universalidade quando ele também destaca e dá espaço para as artes de outros países. realmente bastante interessante né o quanto é, a, as artes é, as artes regionais né, do Japão são bem diferentes né dependendo da região há uma riqueza muito grande é, mesmo aqui no Brasil nós também temos essa riqueza né no nas, nas artes é, culturais aqui né populares então acho que é até um ponto de reflexão para nós também brasileiros temos mais uma pergunta aqui que é da Carolina ela de a Amazão Gostaria de saber se conceitos como Wabi Sabi e práticas como Kintsugi são exemplos dessa beleza encontrada no cotidiano. Muito obrigada. Quando falamos de Wabi Sabi, que é relacionada à arte Sadou. O Soetsu, ele, ele é, apreciava muito o criador da arte da cerimônia do chá. E existem várias razões, porque esse criador, Senmurikyu, né? ele criou esse pote para a cerimônia do chá. Agora, Yanagi... Descobriu que, na verdade, esse pote vem de um povo antigo, muito pobre da Coreia. Então, Yanagi falou dessa parte singela, dessa, dessa simplicidade e também dessa desse aspecto muito popular, também reflete na cerimônia do chá, que tem assim é, uma sofisticação. Então, Yanagi enxergou. Uma ressonância na cerimônia do chá e na sua percepção de minguei. Então, o abissabi, eu acredito que também assim existem partes, existem intersecções. E o kintsugi também, também tem uma é, conexão profunda. E por quê? Porque quando pensamos nesses vasos. Que vão sendo gastos, vão rachando conforme o uso, e Kintsugi faz a conexão e uh, não esconde as feridas. Então, tudo que vai uh, se ruindo e toda a imperfeição que vai se criando não é entendido de forma negativa. E, na verdade, você torna esses defeitos, essas imperfeições, essas rachaduras, uma coisa ativa, evidente. Então, subitamente, é, não é uma coisa que apareceu de repente na cultura japonesa. Então, na verdade, tudo isso vem de um pensamento bem tradicional na cultura japonesa. Obrigado. Sim, é, tanto o Abisabe como o Kintsugi foram até conteúdos que nós abordamos aqui na nossa programação da, da Japan House São Paulo. Então, convido também ao público a checar. Né, nós temos esses conteúdos também no nosso YouTube disponíveis, que são realmente conceitos, né, é, percepções muito japonesas e que nos encantam muito. Bem, é, estamos agora chegando ao fim da nossa live. Gostaria muito de agradecer ao Urio pela essa grande aula que ele nos deu hoje e também por ele ter disponibilizado o tempo dele para estar conosco esta noite, né? É, além disso, o Urio também ele escreveu para a gente um artigo é sobre o tema né, sobre Yonobi e Movimento Mingay que vai ser publicado no nosso site nas próximas semanas então convido todos vocês a também acessarem esse artigo bem gostaria então de passar a palavra agora para o Rio para ele fazer as considerações finais dele. Então esta palestra né, abordamos Soyetsianagi, Mingei. E não foi uma introdução a esses conceitos. Então, espero que tenha né, ressoado de alguma forma em todos vocês. Então, muito obrigado a todos. Nós que agradecemos, inclusive tem muitas pessoas comentando que adoraram a sua palestra, que foi maravilhosa. Então, o prazer foi todo nosso. É, gostaria de agradecer também a todos vocês que acompanharam o nosso evento de hoje. É, também queria agradecer a toda a nossa equipe aqui da Japan House, do streaming, aos nossos tradutores, né, a Ana e o Pablo. A, também a nossa equipe responsável pela acessibilidade do evento de hoje, né, que conseguiram, que estão nos ajudando é, a acessibilizar ainda mais né, a cultura japonesa aqui no Brasil. É, gostaria também de lembrar a todos que a Japan House está aberta e seguindo todos os protocolos sanitários. Além disso, estamos também desenvolvendo paralelamente diversos conteúdos online. Sigam nossas páginas nas redes sociais para ficarem por dentro da nossa programação online e também descobrir mais sobre o Japão sem sair de casa. Peço mais uma vez a colaboração de todos respondendo à nossa pesquisa, pois para nós da Japan House é muito importante ter o feedback de vocês para a construção da nossa programação. Muito obrigada e boa noite.